Lima Arana, que é um vídeo pro canal. Toma que vocês gostem muito. A parte 3 do construindo um mercadinho, só que a gente já tá com a loja. No primeiro episódio vocês viram que a gente fez a placa, né? Como? Tá aqui, ó. Atrás de mim aqui, ó. E o estacionamento. Também tá aqui, ó. Espero que vocês tenham gostado. Muito inscrito. Então vamos lá, continuar. E eu. Ah, Otávio levou a taça e a partida foi. Muito feio de prender. Coisa a parte de dentro, tá aqui sim. Eu não sei como fazer. A gente vai ter que fazer um jeito aí. Sim, também, gente. Eu prendi um pouco o mercadinho. E agora vai ser uma fatura. Oxi, não. O quê? Desculpa aí, galera. Meu avô tá falando comigo. Não sei se tem escutado. Se bora lá, bora lá, bora lá, bora lá. Gente, e já comenta aí qual é o time que você torce. Isso é. Quem que você torce? Já digo meu. Eu torço pro Palmeiras. E de vocês? Você pode até ver, gente, amigão. Pode ver como é que é um pouco de tempo. Não. E o melhor da capa levou a taça, ainda porque já foi caladinha. Sim, gente. E se inscreve no canal do Fui Paródia. Você foi inscrito, não tem problema. Você não quer fazer nada, não tem problema. Passa pra mãe, pra alguma pessoa da sua família, faz um vídeo pra você. Aí pronto.
verdade, eu tava levando. Aqui, mas eu vou deixar, né? Pão, maçã, melancia e... Me esqueci uma... E cenoura. Só tem fruta, não faz agora. Batata. E batata. Carne. Peixe, peixe, peixe. Carne. Tô bem esquecido ainda. E voltei, galera. Tô aqui de novo. Eu quero ser massa. Então... Gente, desculpa se eu sou muito esquecido, mas eu também me esqueci de outra coisa. Ah, outra pessoa.